Sagen Sie jetzt mal bitte Anarchie. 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 Ob geschichtlich oder brandaktuell. Mit Berichten und Interviews, mit Beiträgen und Collagen beleuchtet das anarchistische Radio Berlin das Phänomen des Anarchismus. Viva Anarchia! No dia 22 de agosto, vocês deram a notícia de que o último ditador da Europa finalmente soltou os restantes prisioneiros anarquistas Ihra Alinevich, Mikhailai Dziadok e Arision Prakepenko. Qual o contexto dessa decisão? Some of you may know that Belarus is sometimes called the last dictatorship in Europe. Alguns de vocês podem saber que Bielorrússia é chamada às vezes de a última ditadura da Europa. O país está sob sanções econômicas e políticas constantes por violar os direitos humanos e políticos das pessoas, bem como repressões. A União Europeia e os Estados Unidos têm exigido a libertação de todos os prisioneiros políticos desde 2010. Desde então, um grande número de pessoas foi perdoado pelo presidente e liberado. Em agosto de 2015, tinham 6 presos políticos restantes na cadeia, incluindo os nossos camaradas e um ex-candidato à presidência. Ao mesmo tempo, Lukashenko está se preparando para a nova eleição prevista para 11 de outubro de 2015. Esse gesto foi, com certeza, uma tentativa de ganhar alguma credibilidade no cenário político europeu e introduzir outro degelo político. Lukashenko tem utilizado o mesmo esquema cada vez que ele precisa de alguma coisa na Europa. Neste caso, ele espera pelo reconhecimento das eleições como transparentes e democráticas. Lukashenko has been using the same scheme every time he needs something from Europe. In this case, he hopes for recognition of the election as transparent and democratic. Eles precisaram assinar alguma coisa? Quanto tempo faltava em suas sentenças? Arision Prakepenko applied for pardon in February. Arision Prakepenko pediu pelo perdão em fevereiro de 2015, mas seu recurso foi rejeitado em abril deste ano. O restante dos prisioneiros nunca assinou nada parecido com isso e foram perdoados por iniciativa do próprio presidente. Mikhailai era para ser solto em março de 2016, Ihra em novembro de 2018 e Arision em janeiro de 2018. Arision in January 2018. Foram libertados todos os presos políticos? Se não, quem ainda está na prisão? Yes, all those internationally recognized. Sim, todos aqueles reconhecidos internacionalmente como prisioneiros políticos foram libertados. Ao mesmo tempo, mais 3 pessoas foram presas no início de agosto por grafites políticos. Elas vêm do chamado cenário étnico-anarquista. Também apoiamos 4 pessoas militantes antifascistas que não são reconhecidas como presos políticos pelas organizações internacionais e um anarquista que prefere que o seu caso não se torne público. And an anarchist who prefers his case not to be public. E só por curiosidade, o que seria um ou uma anarquista étnico? These are people who come from an anti-fascist football hooligan background. São pessoas que vêm de torcidas organizadas antifascistas, que ultimamente têm sido muito influenciadas pelo patriotismo e pela estética nacionalista. Elas propagam ideias antifascistas e anti-autoritárias, mas ao mesmo tempo se colocam contra a opressão cultural russa e pela promoção do renascimento da cultura e da língua bielorrussa. Esta mistura acaba em slogans Bielorrússia deve ser Bielorrússia, Revolução da Consciência, ela está vindo, Paz para as cabanas, Guerra aos palácios. Revolution of the consciousness, it's coming. Peace to huts, war to palaces. Como será mudar o foco do seu trabalho agora, se for o caso? Actually, we were giving a lot of attention to the released comrades. Na verdade, estávamos dando mais atenção aos camaradas soltos em 2010 e 2011, quando o apoio era mais necessário. Ao longo do tempo, nosso apoio tornou-se igualmente distribuído entre o resto dos nossos prisioneiros. É por isso que não podemos dizer que perdemos uma boa parcela de nosso trabalho com a libertação. No momento, estamos nos preparando para a nova campanha eleitoral, que geralmente termina em novas detenções e sentenças. Também tentamos fazer um trabalho mais preventivo, educando ativistas sobre estratégias para evitar a repressão e fazer o trabalho da polícia o mais difícil possível. Educating activists about strategies to avoid repression and make the work of the police as difficult as possible. O que esperam tanto politicamente quanto em relação à repressão para as próximas eleições que provavelmente serão realizadas no outono de 2015? For now, it looks extremely suspicious that the repression hasn't started yet. Por agora, é extremamente suspeito que a repressão ainda não tenha começado.
Talvez os policiais decidiram primeiro lidar com os anarquistas étnicos e com os hooligans no futebol. No verão, houveram algumas prisões. Ao mesmo tempo, consideramos esta missão tanto tática. Os policiais não se esqueceram dois ideais anarquistas e seus círculos mais próximos, como no ataque recente a um concerto ao ar livre de música punk e alguns processos criminais que foram iniciados após a campanha de solidariedade em janeiro e fevereiro de 2015. Mas sentimos que a polícia está apenas esperando o momento certo para usar suas listas negras e começar a prender pessoas por suspeita de participação nas ações de solidariedade. O que diz respeito às eleições, ainda não está claro se há qualquer protesto em curso, porque a oposição está dividida. E é perigoso chamar para as ruas quando olhamos para trás em 2010, quando todos os candidatos à presidência foram detidos. O próprio movimento anarquista está longe de ter uma base social vasta que pode se juntar ao nosso chamado para protestar. Anarchists themselves are far from having a vast social base that can join our call to protest. Muito obrigado.